Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave until empty. Got it all back by myself. No, nobody can tempt me. If I tell her all you know, I'm breathing and racing on. Can't keep making exits from the pressure, lessons after lessons, had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not lonely when solo and solo exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and if I'm better off alone. Breathe and embrace it on my own. And if I turn her off alone, I breathe and embrace it on my own. On my own. I've had my heart broken, crushed, yet I survived it. Refresh love, I've been reminded. And if I'm better off alone, breathe and embrace it on my own. And if I'm better off alone. Vamos experimentar, gente? E um salve só, eu sou a Daniela Cooper, mas estou gravando aqui no canal do meu pai. E hoje vamos experimentar produtos ilimitados, tipo esse daqui. Com certeza alguém já viu no supermercado e não teve coragem de comprar, com certeza. Esse aqui do Outback também. E esse daqui também. Bora experimentar? Ah, e não esquece não. Deixa o like, se inscreve no sininho. Ah, meu Deus do céu. Coloca no sininho e bora pro vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e vamos começar o de melancia. Ah, e não esqueça, Diogodó, se inscreve. Esse daqui, ó. Deixa eu falar pra você. Hoje eu tô de cameraman do Braya e esse é o canal mais variado do YouTube. E eu deixei ele fazer aí. Ah, não, que cor. Tô vendo que ele tá. Né? Deixa o like, se inscreve no canal. Olha essa cor. Espera. Você já tá fazendo errado. Vamos lá, vamos mostrar aqui. Sabor melancia. É. Sabor? Melancia. Você já comeu? Não. Nem eu. Então, pessoal, nós vai abrir ela. Você quer abrir? Você quer filmar eu abrindo? Vai. Deixa eu filmar eu abrindo e eu filmo você comendo. Beleza? Isso, você também vai comer. Quem já comeu o waffle? Esse aqui é o waffle, né? É o waffle. É, sabor gostoso. Melancia. O cheiro dela é gostoso. Deixa eu cheirar. Olha o cheiro dela. Nossa, parece de chiclete lá. Então, ó. Como o Braya já começou abrindo, aquele burro não sabe abrir nada pra filmar. Nem filmar sabe, gagueja. Quando eu tinha a idade do Braya, eu gaguejava demais. Olha eu, como é que não tá. Então tá bom. Mano, olha essa cor, cara. Oh, cara. Não. Tá com na embalagem? Corante, quase nada. Tem gol da embalagem? Tá. Deixa eu experimentar primeiro, né? Eu vou falar minha reação. Olha aqui, experimentar. Nossa, uma bolacha de wafer da Pan com sabor melancia. Que
ruim. Ah, não deve ser tão ruim assim, não. Dai, deixa eu experimentar. Sabe o que é de babalu sobre melancia? Nada a ver. Deixa eu experimentar. Não, então pronto. Esse daqui? Não, essa aqui é da comida. Tá. Oh. É um gostinho exótico, doce. Caramba. Mano, é estranho de falar. É igual mascar chiclete e jogar fora. É bom? Não. Mano, tá filmando? Tô. Eu acho que eu vou dar uma nota 5. 5 de 10? Lembrando que cada pessoa tem um tipo de gosto. Eu achei uma proposta bem diferente. Oh, eu acho que é legal até, assim, mais ou menos. Mano, eu acho que eles deviam colocar uma melancia mesmo. Mas não é tão ruim. Mas também não é tão bom. É. Dá pra comer tranquilo? Dá. Qual que é a próxima que a gente vai abrir? Então, pessoal. A gente já viu essa melancia da hora. A gente devia ter deixado por último. Mas deixa aí. Depois a gente vai abrir os chips. Essa aqui é abacaxi com coco. Meu pai gosta de abacaxi. Eu gosto de coco. Eu, na verdade, eu gosto de coco. Só que em casa, como tem coqueira, a gente já encheu o saco. É. Né? Então, eu vou filmar o Brian abrindo. Abacaxi com coco. Ai. Você acha que vai estar bom? Vai. Ó, né? Comprei umas marmitas, daqui a pouco a gente... Vou fazer esse vídeo primeiro. Vamos lá, Bra. Abacaxi com coco. A cor é bonita. Não, a cor é de wafer normal mesmo. Parece aqueles wafer de chocolate branco. Dá pra sua volta primeiro. Vai, Cida. Abacaxi com coco. Boa. Boa? Boa. É mesmo? Caramba, que delícia! É mesmo? Que delícia! É! E ó, e lembrando, deixa eu falar pra vocês, essas aqui, tudo que aparece aqui que a gente tá filmando aqui, é coisa que vai sair já do mercado. É como se fosse edição limitada, entendeu? Então, antes de sair, a gente vai mostrar pra vocês. Quem sabe perto da casa de vocês tem, aí a gente já fala se é bom ou ruim. Mas, vou falar pra vocês, essa de melancia... Vai do gosto. Mas também é hortelã também. É, tem hortelã também no meio. Vai do gosto e do paladar de cada um, entendeu? Então, pode ser que eu. Pode ser que eu não goste, pode ser que vocês gostem. Agora, eu. Filme eu que. Caramba, velho. Ô, louco! Isso aqui é bom pra caramba, velho. Mano, ó. Mano, tem muito sabor desses dois. Da hora demais. Mano. É 10. 10 de 10. É muito bom, hein, rapaz. É muito bom esse bagulhinho. 10 de 10. Você é doido. Muito bom. Nossa. Ô, tio, eu não sei onde tá a extensão de ligar o micro-ondas pra esquentar as comidas. Você levou embora? Não. Cadê? Meu Deus, ela veio falar isso do vídeo agora. Não, tá bom. Mano, ó. Compraria de novo e é 10 de 10. 10 de 10. Então essas duas aqui a gente já... 5, o Brian deu 5. Eu daria até mais, é uma proposta diferente. Agora essa aqui é boa demais. Essa aqui, mano, muito boa. Agora nós vamos pro chip. Tá. Ó, essa, biscoito essa, diferente. Esse daqui é um biscoito de melancia, fermento. Ah, tá. Não, tio, é sério? Não é zoeira, não. É que eu fico zoando os outros, o pessoal acha que eu tô zoando. Não, tio, é que nós tá experimentando coisa diferente. Não vou zoar, não. Ele acha que é de pimenta, será? Não é não, tio. Tá aqui. É sério? Tá, depois ele experimenta. Mano, então. Mas, pai, eu tava pedindo um negócio. Por que eu misturo as duas? É que ele vê os vídeos meus, eu zoando o Brian, ele fala, braço. Oh. Então, vamos lá. Vamos aqui nos chips, então, né? Que é boa. Agora, Outback. Agora, esse aqui o Brian já comeu e ele fala que é bom também. Tem aquele gosto da carne, né? Tem. Lembrando que... O nosso papá tá ali, não é nem comeu aqui, ainda. Aqui, ó. Como eu disse pra vocês, edição especial. Entendeu? A maioria das bolachas aqui, as bolachas aqui que a gente filmou também,
Provavelmente é edição especial. Então é coisa gente, que já assim, já vai sair do mercado. É. Outback. A gente não parou para ler. Uhum. Vou abrir aqui. Ai, mano. Recomendo muito. É. Bem, eu vou pegar um pequeno aqui. Ó, peguei um pequeno. Dá pra sentir muito sabor. Vou dar carne. Você sente. Cida. Vem. Quem já foi no Outback sabe. É um... Tem aquela... gosto daquela costelinha mesmo. Você acha bom, mãe? Bom. Bom? Se dá poucas palavras. Agora... Esse aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Essa aqui é a edição especial do Ruffles Outback. Oh, o Ruffles, eles fazem muita edição especial, mano. De vários sabores. Então esse aqui e é 10. É bom. E sempre é bom. Isso aqui é 10. Isso aqui é 10, né? Agora, o que eu mais gosto, que não é edição especial, mas eu fiz questão depois desse vídeo. Porque esse aqui era. Eu ouvi dizer que era pra ser uma edição especial da Ruffles. Só que a Ruffles, o sabor que a Ruffles mais vende é esse aqui, ó. É o cebola e salsa. É a edição que a Ruffles mais vende. E essa é a edição que eu mais gosto da Ruffles, que é a cebola e salsa. Nossa, o Braga tá tudo de gordura com o meu celular. Mas que gordura que eu tô comendo salgadinho. Isso aqui é o melhor Ruffles que tem. Oh. Eu acho mais gostoso que é o Outback. Deixa. Uhum. Daí, cachorro. Cida. Vem. Agora, depois eu vou perguntar pra sua avó qual deles é o melhor. Mãe, agora você sabe. Entre Ruffles, Outback e o cebola e salsa, qual você acha melhor? Esse. Outback. O Outback? É melhor que o cebola e salsa? É. Ah, eu já não acho. O Ruffles Outback é melhor que o cebola e salsa. Eu acho... Eu gosto mais desse verdinho aqui, ó. Cebola e salsa. Entendeu? Melancia. Melancia, vai. Vê o que você acha. Bom. Não? Bom. Agora vê a de coco. A de coco com abacaxi. Qual a melhor? A de coco? Eu também achei. Também, tio. Valeu, tio. Tá no meu ouvido, é nóis. Valeu, tio. Top. A de coco é melhor que a de melancia. A de melancia é diferente, mas a de coco é melhor. Minha mãe já tá comendo a marmitona dela. Olha. Tira dali a foto, senhor. Aham. Uhum. Beleza. E aí, pessoal? Esse é o vídeo de hoje. E se vocês gostaram... Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. O sininho, meu Deus do céu, Braia. Ô, oh, Braia, para. Uxi. Falou, valeu, fique com Deus. Até a próxima. E agora... Eu vou almoçar, que a marmitona minha tá brava. Churrascão. Falou, valeu. Fui. We'll be right back.